Chaves. Ô, Chaves, doido. Boa, Chaves. Primeirinho de Chaves aí, ó. Bora, galera. Cuida. Aqui, ó. Mais bonito é isso aqui, ó. Ó. Soltura. Valeu, galera. Bom dia a todos aí. Aí a chave na pegada, hein? Cuida. Bora, Ciclei. Bora, Kelvin. Bora, Jacó, Galego. Aos demais aí do grupo aí, ó. Essa é a chave na pegada. Bora, Jefim. Cuida.